Bom, mas enfim, vamos, eu quero ver só. Mas assim, acho que é uma coisa para pensar, só que na verdade tem que pensar rápido. Eu vou pensar, eu vou pensar com vocês. Mas fala essa coisa que eu falei. Fala. Vê que, mas sei lá, é uma coisa que eu pensei, né?